que é o 4 e um quarto, olha que tempo é que isto está. 4 e um quarto. Estás a ver a ultrapassagem? Estás a ver a ultrapassagem? Eles que falam, fiquem para aí. Ultrapassar. Então vem uma passada, agora a gente está a fazer demais. Se quiser atrasar, vamos passar. Thank you.
Thank you.
Não,
Não, vi o pai. Aonde? Sim. O pai não quis andar, não foi? Eu tive que chorar. E tu? Mamãe, olha.